mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. We'll be right back.
saímos de 30 km após Rahal. Pegamos algumas retas um pouco compridas logo de saída. Tinha que abastecer a bis que já estava na reserva. E chegando em Albardón, na rotatória que entra na cidade, a gente parou para poder abastecer. Eu também fui parar, mas o pneu estava murcho, tinha murchado durante a noite, ou até durante essas retas ali, não tinha percebido ainda. Então, assim que eu fui encostar o pé e a mão no freio, o pneu dianteiro dobrou, porque estava murcho, e na reação de não cair, bati no guarda-rei, que estava a uns 5 metros de distância, mais ou menos, a hora que o pneu dobrou. Estávamos uns 40 por hora, então era o começo do guarda-rei, bati com a barriga nele e o resultado é que dormi um pouco, desmaiei. Quando o Samuel caiu, que bateu no guarda-rei, eu desci da moto, fui lá ver como ele estava. Estava com o olho aberto ainda, mas inconsciente. Vi também a perna dele, que estava um pouco dobrada. Já supus que tinha quebrado o fêmur e também imaginava que pudesse ter quebrado a bacia, que estava pela posição que ele bateu. Aí, depois de um tempo ali, assim, um minuto mais ou menos, ele acordou. Nesse meio tempo, já passou um carro, parou, ligou para a ambulância e chegou a polícia já também em menos de 2 minutos. Rapidinho, né? Bem rápido. A polícia em 2 minutos, a ambulância em uns 5 minutos? No máximo 5 minutos chegou a ambulância já. Uhum. Então quando eu acordei, eles queriam me colocar em cima da maca. Então, como a perna estava muito mole, eles tomaram cuidado para não dobrar a coluna, etc. Não sabia o que tinha quebrado. Doía bastante, a perna, a barriga doía pra caramba. E a primeira reação foi não querer ir para o hospital, porque eu não tinha feito o seguro de saúde internacional, ou seguro só os obrigatórios que são exigidos para andar para lá, por exemplo, o DPVAT daqui, mas o seguro deles, a carta verde. Mas não tinha, como o mestre falou, não tinha como não ir para o hospital, porque estava muito grave, não sabíamos o que tinha acontecido. Então, fomos de ambulância para o hospital, rapidinho, eram 5, 6 quilômetros e já tinha um hospital muito grande, a cidade era grande, tinha tudo quanto é equipamento no hospital, principalmente traumatologia, que era o meu caso. Então foi feito o raio-x da perna, da bacia, das partes importantes, e foi constatado que o fêmur tinha quebrado. E subiu porque a contração muscular já puxou quando o fêmur quebrou. Então fiquei deitadinho lá no hospital esperando para saber o que fazer. Eles perguntaram se eu tinha algum seguro saúde ou plano particular. Então as opções eram ou particular, onde o cliente paga tudo, ou seguro, que no meu caso não tinha, ou esperar pelo serviço público da Argentina, que demoraria em torno de 60 dias para a cirurgia, para recuperar, porque a requisição dos materiais demorava em torno disso, o médico comentou. 60 dias era demais, não podia ficar com a perna quebrada durante 60 dias. Então a opção era particular, ou voltar para o Brasil, ou um médico que foi camarada e quis ajudar, ele comentou que a gente poderia comprar os materiais lá e eles fariam a cirurgia. Dessa maneira, esse tempo de espera que seria demorado para vir os materiais, a gente cortaria e dessa maneira a gente fez. O Alfredo providenciou todos os materiais que o médico pediu, desde parafuso, pino, depois remédio, muleta, tudão, e eles fizeram em 10 dias a cirurgia. Demorou tanto assim porque era final do ano, não tinha plantão, e eles faziam só segunda e terça, só segunda e cirurgia. O acidente aconteceu dia 24 de dezembro também. A cirurgia aconteceu dia 4, porque teve os feriados de
as festividades de Ano Novo. Uhum. Então, dessa maneira, a gente conseguiu encurtar bastante o tempo da cirurgia e correu muito bem. O atendimento deles foi muito bom, sempre como dois brasileiros. Então, eles já tinham até uma brincadeira, assim, todo mundo conhecia, eles falavam em brasileiro no hospital, eles sabiam que era a gente. Outra opção que a gente não conversou muito, que era cogitado voltar para o Brasil, seja ela com um avião, mas o médico não recomendou porque precisaria uma UTI médica, quer dizer, uma... UTI aérea. UTI aérea, isso. Porque poderia dar embolia pulmonar por causa do osso quebrado e o sangue não tem. Ele, então, não podia. Voltar de carro era outra opção, que seria concorrente a resolver o problema lá. Eu acho que seria a segunda opção melhor que ele tivesse. Mas teria que mobilizar a perna, não era tão fácil assim. Com a perna boa, já foi difícil andar de muleta, porque está mais acostumado e doía. Então imagina com a perna que dava. Durante os dias que o Samuel estava lá internado, logo no primeiro dia eu entrei em contato com um grupo do WhatsApp, que o Rafael Girelli tinha me adicionado um dia antes da viagem, não sabendo eu que seria de grande valia se ele ter adicionado, mas foi onde eu recorri. Já sabia que ficaria vários dias na cidade esperando Samuel se recuperar lá ou ficar pronto para ir para casa. Então, entrei em contato com esse grupo. O grupo, através do Tavo de Salta, na Argentina, conhecia o Christian Bataleme, que é de San Juan, e se ofereceu para me ceder um espaço no terreno dele para ficar acampando mais próximo ao hospital, uma vez que na primeira noite eu estava acampando a 15 quilômetros da cidade, em meio ao deserto. Então, esse tempo foi muito útil para mim, pude conhecer um pouco mais da cultura do pessoal lá, conversamos muito sobre vários assuntos, inclusive a falta de papel higiênico que tem em todos os banheiros por lá, que dizem que é característico a galera roubar e por isso não se tem. Então, após o acidente, o Samuel recebeu doação de sangue do Christian. Hoje tem que cuidar dos banheiros, porque senão ele pode levar o papel higiênico embora, meio argentino. Meu sangue, os argentinos não quiseram. Teria que ter a identidade de argentino para poder fazer a doação. Outra coisa curiosa também que tem na Argentina quanto à doação de sangue é que homossexual não é proibido de doar sangue lá. Mesmo que, se não for apenas ter tido a relação homossexual uma vez na vida, a pessoa é proibida de doar sangue. E aqui no Brasil isso ia gerar uma discussão muito grande, caso tivesse. E isso está estampado em um outdoor bem grande dentro da... Depois de dita a cirurgia marcada para o dia 4 e a previsão de alta 2 dias depois, combinei com meu irmão pela internet que ele iria me buscar de carro. Então ele se disponibilizou com um Passat 80 e tarará, de maneira que a gente poderia trazer a moto já dentro do carro e vir andando de carro embora, estaria tudo resolvido, não precisaria voltar lá depois. No primeiro dia, saí do hospital, já era quase meio-dia, andamos alguns quilômetros até de noite, acampar com a perna quebrada, não dava para se mexer, não tinha força para erguer a perna, era difícil. Entrar na barraca, então, nem se fala, não conseguia. Mas fomos obrigados, deu certo, consegui dormir tudo bem. Já estava acostumado a dormir bem paradinho, sem se mexer, para não doer nada, então foi muito bom. Não choveu, não tinha mosquito, muito. Isso. E assim foi por mais 2 dias. Acampamos esse dia. Próximo dia seguimos até Paraná, onde o Samuel seguiu pela Ruta 16 até Uruguaiana. De lá adentraram no Brasil e seguiram para Santa Catarina, que é onde ele mora. Eu, nesse dia, segui para o sul,
em direção ao Uruguai. Entrei por Fray Bentos e dali fui contornando toda a costa uruguaia, passando por Colina do Sacramento, Montevideo, Punta del Este e entrando no Brasil por Chuí. Passei por toda a Praia do Cassino, que são 200 km de praia, e cheguei em casa 2 dias depois. Conforme a previsão de 35 dias de viagem, fechou direitinho. Deu para dormir 2 dias.